many mountains to get some confidence? How many debates? Gente, o Jardim de Luxemburgo é um grande parque público aqui em Paris. Ele fica localizado no 6º distrito. Esse parque ele tem uma coleção grande de estátuas, muito exuberantes, né? Tem pequenos lagos, né? O jardim inclui várias comodidades. Tem um teatro de fantoches, tem um pomar, tem um restaurante, tem quadra de tênis, né? Os parisienses adoram esse parque porque eles vêm aqui fazer lanches, né? Na hora do almoço, fazem piquenique, ou então vem apenas ler um livro, né? Então, assim, é um parque muito visitado, não só por turistas, né? Mas também pela própria população que mora aqui em Paris. Em 1611, a Maria de Médicis, viúva do Henrique IV, decidiu construir aqui uma réplica de um grandioso palácio, né? Maria, então, decidiu plantar aqui mais de 2 mil tipos de flores e plantas, né? Então, esse jardim, no verão e na primavera, fica a coisa mais linda. Vale muito a pena a visita, não somente no inverno, no verão, no outono, qualquer estação do ano. Você vê que hoje está bem frio, mas está um solzinho e está bem gostoso de passear por aqui. Então, é um passeio que eu recomendo, porque é de graça, né? O parque é de graça, você não paga nada para entrar. Você pode ficar aqui longas horas, junto à natureza, né? E tranquilo, né? É um lugar bem legal. Hoje está bem movimentado, está muito cheio de turistas, porque nós estamos em dezembro, né? Mas é um parque muito gostoso, que qualquer época do ano, tenho certeza que vocês vão gostar. What will it take? Why the way? Up and down. I'm losing ground. Gente, vim passear aqui no Jardim de Luxemburgo. Eu tô de máscara porque eu vim de ônibus. E eu também tô gripada, tô meio rouca, sabe? Aí eu achei melhor ficar de máscara. E hoje tá frio, a máscara protege um pouco. Flores não vai ter, né? Porque nós estamos no inverno. Então, mas será que não tá lotado? Hoje é uma quarta-feira. Paris tá lotado de turistas. De todos os lugares do mundo, né? E também da França. As pessoas estão passeando, né? Saiu um solzinho agora. Eu peguei bastante tempo nublado. Mas hoje saiu um solzinho, mas tá tipo 4 graus, tá bem frio, mas não sei que violenta, né? O povo aqui anda muito encapotado, nossa. O pessoal coloca blusa, gorro, coloca cachecol. Eu só tô com esse casaco aqui e tá tranquilo, tô com mechado. Eu vou mudar, vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Aqui é um lugar muito bonito, Jardim de Luxemburgo. Só pegar ali Montparnasse, o ônibus, linha 89, né? Para aqui na porta. 89 ou 58, vai parar aqui na porta. O sol também... Mas com brilho bonito. É grande, né? Gente, olha que interessante. Você para pra observar todos os jardins de Paris. Eu reparei que eles plantam a árvore uma retinha na outra, tá vendo? O negócio é milimetricamente plantado e pensado. Um labirinto de árvore.
Tá gramadinho. Vamos ver se tem flor aí, gente. Esse jardim aqui no verão é tão bonito. É cheio de flor. Que legal aqui. Falhando tudo que é. A cabeça tá bem gelada, né? Acabei de fazer uma live lá no Instagram. Se você não me segue no Instagram, segue lá. Vou deixar um link aqui embaixo do vídeo com o endereço. Segue lá porque eu publico muita coisa. Aí vocês vão praticamente acompanhar ao vivo. Tipo assim, se eu tô num lugar, que nem agora eu fiz uma live e já tá lá no Instagram. Então quem me segue já assistiu, já sabe que eu tô aqui no Jardim de Luxemburgo. E os vídeos mesmo do canal da temporada de 2023 só vai estrear em março. Então vocês só vão ver esse vídeo aqui em março. Tá bom? Um beijão pra vocês e acompanhe o canal porque tem muito mais Paris, novidades, lugares que eu ainda não fui esse ano. Um beijo. Vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Tá lotado aqui. Jardim de Luxemburgo. Dezembro. Eu nunca senti tanto frio. Hoje tá frio. Nossa, as pedras.